Fala, meu povo querido, povo de Deus, tudo bem com vocês? Eu estou bem, graças a Deus, e retornei aqui, né, com saúde. Deus vem me abençoando aí, vem abençoando aí também as pessoas para estar ajudando. E é isso daí, é com empolgação que eu inicio aí, né, é a parte 6, né, de Vanessa, um novo lar. E eu já estou aqui, ó, como dá para vocês verem aí, ó, já estou aqui na nova casa dela, né, na nova casa da Vanessa. E eu vou estar mostrando aqui para vocês como é que tá ficando aqui, pessoal. Eu vou estar virando aqui a câmera para ficar melhor aí de vocês verem aí. E ela também vai estar falando aí um pouco, pessoal, a respeito aí da sua felicidade. O andamento aí tá indo bem, graças a Deus. E fiquem todos com o vídeo aí. Aqui é a porta da sala, pessoal. Como dá para vocês verem aí, ó. Está cada vez mais perto. Ali é a casinha que ela... A casinha que ela mora, né, ainda. Por enquanto esta obra não termina. Aqui é uma porta aqui. Porta da cozinha, né. E eu vou entrar aqui no banheiro, pessoal. E como dá para vocês verem aí, ó. Vou entrar aqui. E vou dizer a experiência de estar dentro desse banheiro. Pessoal, o tamanho não tá dos maiores, mas também não tá dos menores, né? Tá um tamanho assim. Dá para aceitar, dá para utilizar, dá para tomar um banho. Tá certo? É um banheiro. Tá legal. Show de bola. Olha aí, pessoal. Tô me sentindo bem à vontade aqui dentro. Me senti à vontade, pessoal. Não vou mentir aí pra vocês. E aqui é o quarto dela, aqui, ó. Aqui vai dar pra caber de boa a cama. Vai dar pra caber um guarda-roupa também. Ou uma cômoda, né? Que ela ainda não tem, pessoal, não tem guarda-roupa, não tem cômoda. Ela guarda as roupas dela numa corda que tem, uma corda que tem amarrada, né? E aqui, pessoal, é a janela aqui, ó. Janela do quarto dela, né? E aqui é a rua que vai passar, né? Aí eu tô aqui, ó. Tô aqui apoiado na janela e olhando aqui pra frente. E é isso aí, tá legal. Tá ficando bem alto também, a altura da casa tá boa. Tô gostando, pessoal, de estar aqui dentro da casa aqui, do quarto dela aqui, tá espaçoso. Não tô me sentindo sufocado, de jeito nenhum, jamais, olha aí. É 1,95 m, pessoal, o banheiro que tem. Aqui, ó, 1,95 m o banheiro. E é o que eu falei, eu entrei no banheiro ali e me sentir à vontade. Cada vez mais perto, hein? Aqui é o quarto. Aqui é a sala. Com a cozinha americana, né? Eu vou mostrar esse lado aqui agora. Olha aí, pessoal, faz uma comparação aí. Esta casa para essa casa. Ela tá bastante feliz aí, que tá progredindo muito, tá evoluindo muito. E aqui, pessoal, tem umas pessoas aí achando que a casa foi levantada diretamente na areia, né? Como se ela tivesse começado aqui, ó. Desse tijolo aqui, né, tá aqui o chão, ó, o chão. Desse tijolo aqui pra cá. O pessoal tão achando que o alicerce só são 3 tijolos, ó. 1, 2 e 3. Mas não é nada disso, pessoal. Fora esses 3 tijolos aqui, ó. 1, 2, 3. Tem mais 3 tijolos carrado. Ou seja, debaixo da terra tem mais 3 tijolos. São 6 fiadas de tijolos, o alicerce.
Tá certo? E é isso. Tá aí, ó. O alicerce são 1, 2, 3. Aí debaixo da terra, 4, 5, 6. 6 fiadas de tijolos, tá certo? E com o cimento bem reforçado, pessoal. Porque aqui na nossa região, a maioria das casas, 80% é construído dessa forma. 80% na nossa região é construído dessa forma aqui, pessoal. Com 6 fiadas, outros trabalhadores usam 7 ou até 5. Mas 6 é a média. 6 fiadas de tijolos com cimento bem reforçado. E é isso daí. Vai ficar uma casa bem segura. A obra tá maravilhosa, gente. Porque aqui a parte 6, eu tava pensando assim. Na parte 6 eu vou esclarecer a dúvida do pessoal aí que tá achando aí que a casa não vai ficar segura. Eu vou tá mostrando melhor, né? E tá aí, ó. Aqui dá pra ver, né? 2 fiadas. Mas embaixo da terra, embaixo, tem mais 4, que são 6, ó. 1, 2. Aí embaixo tem mais 4 fiadas, né? De tijolos, o tijolo deitado, ó. Tá vendo o tijolo deitado aqui, ó? O tijolo tá deitado aqui. Aqui tem 2, aí debaixo da terra tem mais 4. Aí aqui já é a parede, ó. O tijolo já tá de outra forma, né? Aqui ele tá deitado. Aqui ele tá deitado. E aqui ele já tá assim, ó. E é isso daí, ó. Como é que tá progredindo? Como é que tá avançando? Tá indo pra frente, pessoal. O negócio não tá indo pra trás, não. Mas é tudo graças a vocês aí. A cada um de vocês. E pra vocês verem aí de outra visão, né? Vou subir aqui em cima. Pra vocês estarem vendo aí também como é que tá ficando aqui. E é isso aí, pessoal, ó. Quarto dela, ó. Agora eu vou mostrar aqui a sala com a cozinha americana, que é a porta da sala. Olha ali, pessoal. Eu me lembro a primeira vez que eu vim na casa dela, que eu fiquei assim bastante triste, né, com a situação aí. Porque olha o banheiro dela, pessoal. Fazer a comparação, pessoal, desse banheiro aí de pano. Olha aí, ó. Agora olho para esse banheiro aqui, pessoal, olha. Olha aqui, ó. Tá aqui a porta aqui, bem aqui a porta. Porta do banheiro, né? E o banheiro bem aqui, ó. Quando tiver cobertozinho, bem direitinho. Com a porta, pra melhor privacidade dela. Olha o quarto dela, pessoal. Um quarto pra ela, ó. A gente pretende futuramente melhorar, sabe? Fazer mais um quarto. A gente vê, mas assim, o nosso foco é tirar logo ela dali, pessoal. Porque se tivesse mais um quarto, já ia demorar mais dias, né? Já ia ser uma obra mais demorada. A gente fez o básico logo para ela sair logo dali, pessoal. Porque ela precisa sair dali com urgência. Ali tá caindo. Ali corre o risco de um incêndio. Aquele fogão no chão. E a gente pretende ajudar ela com o fogão quando ela estiver já morando nessa casa, pessoal. Para ficar melhor, né? E aqui, ó. Aqui é a porta daqui que da cozinha, né? E aqui é a sala dela, como eu mostrei para vocês. E tá progredindo, pessoal. Tá indo pra frente. Porque os pedreiros, o pedreiro e o servente são pessoas muito responsáveis e pessoas boas, né? Que capricharam mesmo. Realmente ficou show. Graças a Deus, né? E a todos vocês. Obrigado, pessoal, pelo apoio. É isso aí, amigos. Vocês estão vendo aí a casa dela? Vocês devem estar perguntando cadê ela, né? E ela tá logo ali, pessoal. Oi. Dá logo um oi aí pro pessoal. Oi, boa tarde a todos vocês que acompanham os vídeos aí do canal do Arthur, do Luiz Felipe. E é isso aí, como vocês estão vendo aí o vídeo, conforme o vídeo passado, já tem mais alguma coisa, né? Já andou mais bastante trabalho, já estou muito feliz com
Acho que vocês estão vendo a minha cara de choro de felicidade, né? É, só alegria, né? É verdade. Tá ansiosa? Demais. Eu não vejo a hora de estar terminado pra me sair daquela casinha. Tá complicado demais estar naquela casinha ali com meus filhos. É um risco, né? É. Uma hora ou outra dá um vento grande, eu fico pensando que vai cair por cima da gente. E ainda mais nessa época agora que tá chegando. Pessoal, na nossa região aqui, quando se aproxima de agosto, pessoal, é uma ventania que parece assim que, sabe, que vai ter uma tempestade, né? Quando chega na nossa região aqui, é assim. Eu não sei na região de vocês, né? E ela vai estar mostrando aqui pra gente, né? A casa aí. Vamos lá. Esse, pessoal, são os dois filhos dela, pessoal, que vocês viram aí nos vídeos aí. Como todo mundo já sabe, aqui é a sala, dividido com o balcão no meio, com a cozinha americana. E o tamanho da sala? Tá ótimo. Tá perfeito, ótimo. Do jeitinho que eu sempre sonhei. É isso aí. Aqui é tipo um corredorzinho, que dá acesso ao banheiro. E o banheiro aí? Tá ótimo. Tá perfeito. Tudo perfeito, tá saindo do jeito que eu queria. Um sonho mais que realizado já pra mim. E aqui é o quarto. Tá ótimo o tamanho, a largura, tá tudo perfeito pra mim. Eu não vejo a hora que já esteja terminado pra mim estar debaixo com os meus filhos. Você tem vontade de um quarto também para as crianças? Sim. Tem, né? Tinha, é. Meu sonho era esse, fazer com os dois quartos, mas como Deus iluminou e tocou no coração de cada um que fez com um só, já é uma grande ajuda, um sonho realizado já, né, bem dizer, mas... É. Eu queria que fosse dois quartos, mas já que tá sendo assim, a felicidade também tá grande. É isso aí, a gente pretende futuramente, né? Porque assim, se fosse para fazer dois quartos, talvez a obra ia demorar mais e mais, né? Porque o pedreiro ia ter que trabalhar mais e tal. Aí quando você já tiver já seguros, numa casa segura, coberta já, tudo direitinho, usando o banheiro para não estar mais usando aquele banheiro ali de pano. Aí a gente pretende, a gente tem planos futuros. Não é só construir essa casa, rebocar, pintar, deixar vocês jogados dentro e pronto, e abandonar vocês do canal. Não, a nossa intenção é continuar mesmo e ajudando de todas as formas possíveis, né? Em relação à alimentação também, que ninguém pode deixar de estar se lembrando também, que é um detalhe importante, né? A água, a gente vai ajudar você também. A gente já está providenciando aí água e energia, a gente vai ver aí como é que vai ser. E aí, ó... Tá ficando muito legal, né? A casa. Demais, tá. Tá andando muito rápido. Tá um pedo, mano. É. Tá muito feliz. A minha felicidade tá grande mesmo, viu? Tipo assim, a gente não promete, né? Eu não prometo. Mas aí o canal vai ajudar, eu acredito, nas pessoas de bom coração, que tem muitas pessoas também aí querendo fazer uma campanha pra... uma campanha, né? De um real, de dois reais, pra tá aí ajudando aí a construir aí mais um quarto, né, pra você? E eu agradeço essas pessoas que estão com esse pensamento aí de fazer essa campanha. Eu agradeço de coração. Que a minha felicidade vai ser maior ainda com o quarto dos meus filhos feito também. É isso aí. Aí você vai poder estar no seu quarto de boa, né? É, sim. E os seus filhos no quarto deles, né? É, verdade. E é isso aí. E o banheiro, você tá satisfeita mesmo? Muito, tá ótimo. Inclusive, eu entrei aí no banheiro aí. No começo do vídeo. Espaçoso. E eu achei espaçoso. Espaçoso. Na hora que tava sendo construído, né? Dava pra ver a impressão que era pequenininho, né? É, a gente achava que a gente ia se sentir imprensado, né? Prensado. Mas não, tá né? Ótimo. Tá ótimo, né? Abre aí os braços aí nas paredes aí pra ver, ó. Tá ótimo. Tá ótimo, né? Tá. Olha aí, pessoal. Tem 1 metro, se eu não me engano, é 1,95 m. É, né? Pois é. E é isso daí, pessoal. Eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Esse foi o final da parte 6. Em breve a parte 7. E, pessoal, você lembra, né, que a gente achava que já na parte 6 já ia dar pra cobrir, né? Mas se Deus quiser, na parte 7 vai dar certo. Isso aí é a ansiedade da gente que... Que é grande demais, né? É. Fala mais alto a ansiedade. É. Mas aí, ó, dá pra vocês verem aí que já tá quase mesmo no ponto. Falta pouca coisa. As pedras já estão feitas, ele está só terminando de ajeitar o pedreiro. É, porque tá faltando as vigas também, as vigas que ainda não vieram. A gente comprou, acabou atrasando a entrega, o rapaz não veio deixar ainda. Mas amanhã bem cedinho ele me garantiu que vai estar aqui, esse material que a gente comprou. E vai estar trazendo aí para o pedreiro não deixar a obra parar, né? Por falta de materiais. Mas a gente já providenciou, já está pago, já falta só trazer.
E a alegria é grande, né? É, demais, demais, demais mesmo. Não vejo a hora, tá toda cobertinha, toda prontinha, que é pra mim tá saindo daquela casinha ali, como todos já sabem como é, né? Pra tá vivendo aqui num lar melhor, né? Uma coisa mais segura pros meus filhos. É isso aí. E o que é que você diz para quem assistir aos meus vídeos aí? É que continue assistindo, com aqueles que não se inscreveram ainda no canal do Arthur Nordestino, que se inscreva, que vale a pena as pessoas verem os vídeos dele. E aqueles que têm um bom coração, que toca o coração com os vídeos, né? Que tem um coração bom, que ajude, se inscrevam aí. E é isso aí, eu só tenho a agradecer a cada um que me ajudou aí. A felicidade está muito grande também. Obrigadão aí a todos. Também não se esqueçam de se inscrever no canal do Felipe. É isso aí. É Luiz Felipe, né? É, o canal Luiz Felipe Ceará. É, isso aí mesmo. Que é um grande amigo nosso aí. É. E é isso aí, pessoal. Tá maravilhosa a construção. Vai dar tudo certo. Em nome do Senhor Jesus Cristo. Eu creio. E vai dar certo. E é isso aí, pessoal. Fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo, né? Até aí a parte 7. Tchau, Vanessa. Tchau. Até a próxima. Se Deus quiser. Tchau. Tchau.